Como orienta o pessoal? Hoje, mantenha os mesmos. Vocês venceram essa batalha. Verdade. Mas a gente não vai parar. Não vamos parar. Um dia, a poesia se arrebenta e aí as pedras vão cantar. E eu termino, então, com as palavras de Marighella, que disse um dia que é preciso não ter medo, é preciso ter a coragem de dizer. A Câmara dos Deputados hoje tenta deixar o Brasil de joelhos, mas esse tipo de ataque vil, baixo, que os senhores operaram, não vai prevalecer. Fora Bolsonaro e fora todos os cúmplices genocidas de plantão que dão sustentação a esse governo criminoso. O Brasil não vai aceitar que esse tipo de ação seja um fato consumado sem reação contundente. Trabalhadores e trabalhadoras da Eletrobras, dia 29, tem a chamada de uma grande mobilização para as ruas. Trabalhadores dos Correios, estudantes que fizeram uma grande mobilização no Rio de Janeiro contra o fechamento da UFRJ. Não são 2, 3, 4, 5, 10 ou 100 canalhas que vão nos parar. Viva a luta do povo brasileiro contra os genocidas de plantão. Determino que retire por completo a fala do deputado Glauber da taquigrafia. Por o favor, senhor tira por favor, completo, não, mas não. A história não por vai favor, retirar. O senhor não tem limites.